Testei a famosa receita para tirar cravo com gelatina. Então aí eu comecei a fazer misturinha, fiz no olho mesmo, não usei medida, levei pro micro e ficou nessa consistência. Então aí eu comecei a aplicar, peguei um pincel para me ajudar a aplicar, esperei o tempinho e comecei a retirar. Aí vocês podem ver que eu me surpreendi, porque realmente tirou bastante cravo, e aí é o momento em que a filha chora e a mãe não vê, né? Nesse momento aí eu já estava pensando o que eu fui fazer da minha vida. Mas no fim deu tudo certo, a pele ficou lisinha e sem cravos. Tchau!